Os brasileiros estão vivendo cada vez mais. É o que mostra uma pesquisa do IBGE. Em 2014, a expectativa média de vida do brasileiro ao nascer foi a maior da história, 75 anos e 2 meses. Um aumento de mais de 5 anos em relação a 2000. O tempo nublado não é desculpa para ficar em casa. O que Dona Janete menos gosta aos 70 anos é ficar quieta. Eu ando muito. Ando demais, não paro em casa, leio muito, tenho todos os livros do Sidney Sheldon, adoro ler, ando, olho vitrine, faço compra. E não é só a Dona Janete. Seu Luiz afirma que os idosos brasileiros estão cada vez mais ativos, incluindo ele, que nem parou o exercício para falar. O idoso hoje ele está mais ativo. Você nota que o idoso está nas danças, está nas praças fazendo exercícios. Está saindo, está viajando mais. Os brasileiros estão vivendo cada vez mais. É o que mostra a pesquisa sobre mortalidade feita pelo IBGE, que analisou a expectativa de vida no país em diferentes idades e regiões. A esperança de vida média do brasileiro ao nascer em 2014 foi a maior da história, 75 anos e 2 meses. Na comparação entre o ano 2000 e 2014, o aumento da expectativa de vida foi de 5,4 anos. Com relação a 2013, o brasileiro, ao nascer, ganhou mais 3 meses e 18 dias. O estado com maior expectativa de vida ao nascer, em 2014, foi Santa Catarina, com 78,4 anos. Maranhão é o estado com menor esperança de vida, 70 anos. A tendência, né, é que essa expectativa de vida, né, ao nascer venha crescendo anualmente, né, em função das melhorias das condições de vida. Então, isso é uma tendência generalizada, isso ocorre em todos os países. O estudo também projeta a mortalidade para cada faixa etária. Em 2014, as chances de óbito caíram para todas as idades, com destaque para a mortalidade na primeira infância. Em 2013, de cada 1000 nascidos vivos, 17,4 não completavam 5 anos de idade. Em 2014, essa taxa caiu para 16,7 por 1000, queda de 4%. Na comparação com os anos 2000, que chegou a ter 35,5 crianças mortas antes de completar 5 anos a cada 1000 nascidas vivas, a redução foi de cerca de 52%. São as vidas que são poupadas em termos das melhorias das condições sanitárias, sociais, econômicas, né? O aumento da renda, o aumento da escolaridade da mãe. Todos os programas que foram implantados, né? Os programas de vacinação em massa. Então, são programas muito importantes para a diminuição da mortalidade das crianças de menores de 1 ano e das menores de 5 anos também.